e dovete con Someone to Gay Nesty Rhyme Hey Day How Now e se gaste vidite moeda ferma é a tunecha ou o problema dele estou com isso me dá uma bosta grande e eu tô lá não sei a mal que estou com grande, né? Então, esse gráfico vai ser muito estranho, muito estranho. Uau! Perfeito, muito bom, eu vou gostar. Oh, meu coração, deve ser bom, eu vou pegar agora. Olha isso, eu vou ver. Thank you.
ich muss lernen. Guck, wie geht die Musik? Nee. Четири лайка ще снимам още на тази аут-аут. И да. И сега ще изчакаме чакайте да видим една много звезди са тук. Можем и thank you.
Следващий клип. Чао.